pepperoni, batata e pimentão, abacaxi, tomate, soda, salada e um colchão. Não só tem uma missão que além de entregar, a meta tá pensando em me preparar. E não paro por aí para os pedidos a rodar. Licença de motorista eu não consegui tirar. E então quando o ciclo aprendi a pilotar, mas quando o ciclo também agora preciso placar.